você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Metade dessa gente parece que não escuta. Metade que escuta parece que não entende. Cadê o tal modelo de conduta? Cadê a luz de rua que tá aí, mas não acende? Aquele asfalto para o ano retrasado, o calçamento para o mês de antigamente. Cadê aquela grana na cueca do passado? Cadê o bem bolado na cueca do presente? A culpa do salário sempre foi do aposentado. A culpa do acidente foi do dono do puteiro. A culpa da propina que já vinha do passado. A culpa da suruba, quem pagou foi o caseiro. Posto de saúde não tem médico que atende. Pagaram 8 vezes o que custa. Metade dessa gente parece que não entende. A metade que entende parece que não escuta. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que você falou? Eu não falei nada. Metade dessa gente parece que não escuta. A metade que escuta parece que não entende. Neguinho legal, que um dia foi à luta, agora tá na luta pra saber quanto é que rende. Sociólogo pecou no social. Comunista tá colado com banqueiro. Também quem gasta tanto na campanha eleitoral. Um pouco vende a alma quem lhe deu tanto dinheiro. O banco quando lucra pega a grana e passa o trinco. Na hora do preju reparte com o contribuinte. Empresta 20 dando uma nota de 5. Depois recebe 5 cobrando em nota de 20. Então tá decidido que é mentira, mas depende. E doravante a verdade tem pé na cuta. Metade dessa gente parece que não entende. A metade que entende parece que não escuta. Ah! É o quê? O que é que você falou? Eu não falei nada. Que é que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? Que é que você falou? Eu não falei nada. Hã? É o quê? O que é que você falou? Eu não falei nada. Metade dessa gente parece que não escuta. Metade que escuta parece que não entende. É claro, tem gente ruim e gente justa. Claro que tem gente no poder que não se vende. É que o senador que confessou foi perdoado. Pra perdoarem o cacique do outro lado. Imagem não fala, jornal é censurado. E o erro do presente vai do peso do passado. O homem que julga não pode ser isento. Julgando o interesse de quem pôs ele lá dentro. Comendo no prato do réu do julgamento. Bebendo com um cara na festa de casamento. Se não vira o direito que condena e não imputa. Ou que pergunta de quem é que o réu descende. Metade dessa gente parece que não entende. A metade que entende parece que não escuta. Ah! É o quê? Que é que você falou? Eu não falei nada. Que você falou? Eu não falei nada.